Moçambicanas, moçambicanos, compatriotas, fizemos uma comunicação à nação sobre o impacto do Covid-19, também conhecido por coronavírus. Tendo em conta a rápida evolução da epidemia a nível regional e internacional, decidimos reforçar as medidas de prevenção anteriormente anunciadas. A vida não se compra, a vida não se empresta. Compreenda isto, meu amigo. Existe um vírus por aí que tá a matar, chamado coronavírus. Você precisa se proteger, se prevenir. Lavar frequentemente as mãos com sabão, aspirar em lenços descartáveis e de imediato deitar. Proteja a tua vida do coronavírus. Vamos lá! Vamos juntos combater contra o coronavírus. Ninguém fica de fora, tamo junto nessa. Juntos combater contra o coronavírus. Ninguém fica de fora, tamo junto nessa.